Hello, bom dia. Hoje é o nosso quarto dia aqui em Orlando. Viemos no Point Orlando fazer umas compras na Tommy e depois vamos almoçar no Shake Shack e depois vamos no Outlet da International Drive. Vou mostrando o dia para vocês, tá bom? Saímos da Tommy, eu filmei um pouco pra vocês. E agora a gente foi na Hollister. Eu não filmei muito porque não tinha muita promoção. Só peguei umas coisinhas rapidinho ali. Agora nós vamos no Shake Shack. E aí eu mostro mais lá pra vocês. Once again, I'm on the run. Far away from all the fun. It seems I'm bound to be away from you. I never meant to drive you off this way. And I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say. Acabamos de pedir. Eu peguei o Shack Burger, sem franceca, ele escreveu o nome. Francheca. Peguei um Shack Burger, foi R$5,55 single e eu pedi pra adicionar cebola. Deixa eu virar ele aqui. Mais fácil virar assim, né? Aqui está o meu burger. A batata frita R$2,99 e o refri grande R$2,85. E agora eu vou comer. Hello, chegamos na Hotelete. Hotelete, bom, né? Deixamos o carro no Valet, que é uma área mais segura aqui, tá $20. Ano passado acho que a gente pagou 10, mas esse ano tá $20. Aqui no Outlet da International Drive. E a gente deixa o carro assim, ó, com a chave ali. E aí eles estacionam. E agora vamos para compras. Se eu conseguir mostrar dentro de alguma loja, eu mostro pra vocês, tá bom? Hello! Chegamos aqui no Disney Springs. Nós viemos jantar no Rainforest Café. Nós temos reserva agora para as 9 horas. Não filmei pra vocês hoje lá porque foi tudo muito rápido. Meu prato, porque lá tava um som muito alto, então não ia dar pra ouvir, mas eu tirei foto e vou deixar aqui pra vocês. Eu pedi um prato que vem com camarão e carne, e aí tu escolhe um side, que no caso era arroz, batata frita, purê de batata, vegetais, e vem com dois tipos de camarão, tipo tem camarão passado no coconut oil, acho que era, e um que era num mordinho de pimenta, e foi R$28,99, e a coca era 3 e pouco com um refil. Aí eu vou deixar a fotinho aqui pra vocês. Pra mim deu $40 com a taxa e o tips já. Aí eu vou deixar a fotinho aqui pra vocês. Agora nós vamos dar uma volta aqui no Disney Springs.